Linguagem, é o próprio Heming que a gente falou aí, né? Esse livro é importante, o Velho Marco, eu vou citar, porque a gente fala que muitas as histórias são movidas por conflito. O que é conflito? As dificuldades que o personagem tem para. E o Velho Mar é a história simples de um pescador velho que quer pescar um peixe, né? Pescador. E, cara, e as dificuldades, os obstáculos que ele encontra pelo caminho num livro de 120 páginas. Sim. É um negócio impressionante. O Hemingway, ele é um mestre da concisão, né? Sim. Cara, eu nunca li, nem vi, nem nada, nenhuma mídia que expresse de uma maneira tão contundente o fim de um relacionamento quanto que é fim de algo, o nome. End of Something. Meu, é fortíssimo. E é tudo daquela forma do Hemingway. Que é, ele não é duas pessoas se rasgando, dizendo, ah, você não me ama mais. É tudo subentendido e através de ações.